Bem-vindos ao programa Saúde, Mitos e Verdades. Nosso tema hoje é adolescência normal. A adolescência é a fase mais complexa e dinâmica que ocorre do ponto de vista físico e emocional na vida do ser humano. É nessa fase que acontecem as várias transformações no corpo, repercutindo diretamente na evolução da personalidade. Durante sua transição, o adolescente oscila entre comportar-se, ora como criança, ora como adulto. Procura ser original na sua forma de vestir e na sua comunicação, usando gírias e maneirismos. Você usa alguma gíria? Ah, uso algumas, principalmente na escola, assim, com o pessoal mais novo, acabo usando, assim. Quais são as gírias que você usa? Ah, tem várias, sussurro, sossegado, você chama as pessoas de velho, mano, algumas, tem várias, se for ver tem muitas. O adolescente quer mais que simplesmente contrariar as ideias dos adultos. Ele deseja ser original. Os valores dos mais velhos são vistos como autoritários e ultrapassados. A verdade está no que a mídia retrata e os amigos dizem. Uma fase onde eles estão querendo descobrir o mundo. Eles acham que são adultos e não são. Então eles estão querendo descobrir uma série de coisas e questionam, enfrentam. É uma fase realmente não é muito fácil. Mas o que fazer para evitar com que seus filhos não acabem se machucando? Será que certas atitudes podem comprometer o amadurecimento desses futuros adultos? No programa de hoje, o tema em discussão é a adolescência normal. Uma fase que representa maior liberdade para os jovens, mas que deixa os pais de cabelos em pé. Fica com a gente. Para discutir este assunto tão amplo e interessante, os nossos convidados de hoje, doutora Adriana Campos de Cerqueira Leite, que é psicóloga clínica, mestre em saúde mental, pós-graduanda do Departamento de Psiquiatria da Unicamp, a doutora Maria José Franklin Moreira, que é professora do Departamento de Psiquiatria da Unicamp, coordenadora da disciplina Psicologia do Desenvolvimento e é também autora do livro O Grito dos Drogados. Teremos também a participação do professor Maurício Nobel, que é professor emérito de Psiquiatria da Unicamp e autor também do livro A Síndrome da Adolescência Normal. Se vocês quiserem saber o que é a síndrome da adolescência normal, a resposta vai estar no próximo bloco. Fiquem conosco. No programa Saúde, Mitos e Verdades, o tema hoje é adolescência normal. A doutora Adriane Campos de Cerqueira Leite tem uma poesia, trouxe aqui uma poesia do Goulart, Ferreira Goulart, que eu acho que retrata muito bem esse estado de espírito da adolescência. Doutora Adriane. Bom, eu me deparei com essa poesia e pensei que fazia muito sentido falar da adolescência a partir dela. É, uma parte de mim é todo mundo, outra parte é ninguém, fundo sem fundo. Uma parte de mim é multidão, outra parte estranheza e solidão. Uma parte de mim pesa, pondera, outra parte delira. Uma parte de mim é permanente, outra parte se sabe de repente. Uma parte de mim é só vertigem, outra parte linguagem. Traduzir uma parte na outra parte, que é uma questão de vida e morte, será arte? É, realmente é muito linda essa poesia, doutora Adriana. Isso traduz um pouco, eu acho que já não pegou muito bem o sentido da coisa da adolescência, um indivíduo que não é adulto, mas também não é criança, de repente, na hora de cobrar, ele é cobrado como adulto, na hora de fazer alguma coisa, no final de semana, ele é tratado como criança. E isso faz parte do jogo? Eu acho que sim, eu acho que a estranheza em relação aos outros e a estranheza em relação a si próprio, quer dizer, a impossibilidade de compreender a si mesmo nesse momento de tantas mudanças. E principalmente, quer dizer, essa questão que todo mundo ressalta quando fala da adolescência,
De você estar em vários lugares ao mesmo tempo, digamos assim. Quer dizer, você ainda tem desejos infantis, já tem desejos adultos, é tratado, né, uma hora como criança, hora como adulto, ao mesmo tempo que é profundamente referenciado a um grupo, está sempre ligado ao grupo, sente uma solidão extrema. Quer dizer, então, a gente está lidando com todos esses... opostos quando a gente fala, todos nós lidamos, mas especialmente na adolescência isso acontece mais forte. Esse aspecto de ligado ao grupo, que é chamado também de galera, é uma coisa muito importante, a gente já volta a isso, mas eu queria perguntar agora para a doutora Maria José Franklin Moreira, eu acho muito difícil, eu queria que a senhora me ajudasse, definir adolescência, porque uma definição apenas cronológica me parece alguma coisa muito... não corresponde. Como é que poderia, de uma maneira um pouco mais abrangente, definir adolescência? Vou tentar, porque não é fácil apresentar definições e são sempre aproximações à verdade. A verdade nos escapa. Mas nós podemos pensar na adolescência como a etapa de transição entre a infância e a maturidade. Se nós pensarmos na vida como uma viagem... que vai da concepção até a morte, a adolescência vai ser a travessia, a etapa da viagem, a mais venturosa, a mais tenebrosa, a mais perigosa, a que mais deixa recordações, que mais grava os acontecimentos na mente do indivíduo, daquele que sobrevive, porque o importante é continuar vivendo, né? E não parar aí na adolescência. Mas, então, essa etapa é de preparo para viver depois a maturidade de uma forma plena. Né? Como já foi dito anteriormente, o indivíduo vai ter que deixar o seu corpo infantil, os papéis infantis, os pais infantis, e ele vai construir uma identidade. A partir de todos esses modelos, vai tentar construir uma identidade própria. Ele deixará de ser apenas o filho de fulana e fulano para ser o si mesmo, um sujeito com uma identidade própria. E, além disso, ele vai se iniciar, né? Vai ter as primeiras experiências sexuais, as primeiras experiências amorosas. Ele vai ter que fazer alguma opção quanto à vocação que ele vai escolher. Então, é a etapa das grandes aventuras, das grandes emoções, de muita vitalidade e do seu oposto também, como já foi dito, né? O adolescente também precisa, para ele conseguir metabolizar todas essas transformações, tanto corporais, quanto fisiológicas, quanto psicológicas, ele precisa também de ficar sozinho, precisa ficar elaborando tudo isso para que isso vá fazendo parte de si mesmo, né? De tal forma que, ao atingir a maturidade, ele já tenha se transformado em seu próprio pai e sua própria mãe. Isto é que seria maturidade. Ele constrói essas figuras dentro de si mesmo a partir das experiências que ele teve. Dentro desse tema tão complexo, eu gostaria agora de convidar o professor Maurício Nobel, nosso professor emérito de psiquiatria, que dentre seus grandes méritos, ou talvez um dos mais relevantes tenha sido exatamente descrever a chamada Síndrome da Adolescência Normal. Professor Nobel, o que é a Síndrome da Adolescência Normal? Bem, é importante destacar que o adolescente, normalmente, é um sujeito contestador que procura atingir o nível adulto contestando as regras sociais e políticas e familiares do seu mundo adulto. É um elemento estruturante da personalidade de cada sujeito e, logicamente, estruturante também da sociedade. Não confundir condutas adolescentes com doenças. O adolescente é contestador porque ele necessita ser contestador. O adolescente é irreverente porque necessita ser irreverente. Sem a presença dos adolescentes com suas contestações e sua conduta, às vezes mudança de humor, hoje está triste, logo está alegre, briga, às vezes com ou sem causa. Geralmente há um motivo para ele brigar. Tudo isso constitui um adolescente normal e que nós temos que considerar como tal e não procurar logo
os serviços assistenciais, etc, etc. É melhor que cada pai, cada mãe, faça um pouco de introspecção para ver que é o que motivou esse tipo de conduta do adolescente. Então, nós falamos, e temos publicado isso, o que chamamos a síndrome da adolescência normal. Parece contraditório, entretanto, é uma realidade clínica, é uma realidade social, fundamentalmente social. E os dados que nós temos é para poder, e que divulgamos, é para poder alertar aos pais, no sentido de que muitas das responsabilidades que aparentemente querem se colocar no adolescente, aspas, rebelde, fecho as aspas, são consequências de uma conduta inadequada do pai ou da mãe ou da família e, logicamente, também da própria sociedade. Eu chamo a atenção sobre isso e me permito sugerir que realmente os pais, antes de consultar com o seu filho ou filha adolescente, procurem consultar sobre eles próprios e a conduta que eles têm com seus filhos nessa faixa etária. Bom, eu acho que é essa necessidade de contestar, é a tal da rebeldia, o que sempre aparece, né? O professor Nobel fala nessa necessidade de contestar, e a gente poderia especificar, eu acho isso é importante, um pouco melhor, essa necessidade de ir contra os pais, quer dizer, como nós dissemos já antes, é preciso ir contra para poder encontrar alguma coisa nova. Então, essa rebeldia é uma rebeldia fundamental, porque a identidade dos pais era, até aquele momento, a regra. Quer dizer, o que devia ser seguido? Vamos ser assim, ser assado. E, naquele momento, é preciso ir contra aquilo para poder encontrar uma identidade própria. Então, por isso, a rebeldia está tão marcada na adolescência. Mas eu acho que essa questão da rebeldia também a gente pode pensar de um outro jeito, quer dizer, tem essa história individual, mas tem o coletivo. Também são os adolescentes os responsáveis por grandes movimentos de transformação que a gente viveu. Mais recentemente, a gente pode falar das diretas já, até porque eles estão não tão envolvidos com outras preocupações de sobrevivência, etc., como os adultos estão. Então, essa rebeldia pode ser canalizada, e já foi, para coisas bastante importantes. Essa energia canalizada, doutora Maria José, ela também pode ser canalizada para coisas muito, eu diria, menos nobres, como é o objetivo do seu livro, né, de estudo. E por que existe, onde está o divisor de águas nessa fase da vida? A minha impressão é que, quando o adolescente já passou de uma maneira satisfatória pelas etapas anteriores, isso também nós não podemos deixar de lembrar que ele recebe uma herança genética que vem vindo de pais, avós, bisavós, etc. Quando tudo ocorreu de maneira satisfatória, ele irá enfrentar essa travessia, essa crise da adolescência de uma forma mais satisfatória, mais saudável. E a curiosidade por drogas, a curiosidade por experiências novas, faz parte dessa síndrome. Então, a maioria entra em contato e felizmente sai, porque satisfaz a sua curiosidade. Como são inteligentes, percebem que é uma fria e eles saem naturalmente, a maioria sai. O problema é quando a coisa já vem vindo de uma maneira patológica. Então, para alguns, entram e não saem das drogas, não é? Mas essa é outra situação, não é esse o nosso tema hoje. Perfeitamente. Mas se vocês quiserem saber até que ponto os pais devem admitir certos comportamentos dos adolescentes, nós temos a resposta no próximo bloco. Fiquem conosco. No programa Saúde, Mitos e Verdades, nosso tema hoje é Adolescência Normal. Eu gostaria de lembrar a todos que queiram participar deste programa com comentários e sugestões que o nosso fax é 0, o número da operadora,
19-289-3624 e o nosso correio eletrônico mitosverdades@cco.unicamp.br. E vamos abrir o bloco ouvindo o que as pessoas querem saber a respeito da adolescência normal. Os pais devem aceitar o jeito que seus filhos se vestem e falam na adolescência? Olha, eu acho que a pergunta é bastante ampla, depende do jeito, de que jeito, né? Então, talvez a gente possa... Primeiro, eu acho que continua sendo tarefa dos pais educar os filhos, ainda que eles já sejam adolescentes, mas eu acho que é muito importante respeitar o jeito, né? Ou a identidade que ele está buscando criar. Por mais que seja doloroso ver o filhote bonitinho que você teve até ali chegar com visual punk em casa, é muito importante poder olhar para isso e poder perguntar e poder se interessar pelo que aquilo tudo quer dizer. Quer dizer, eu acho que essa é a questão fundamental, seja lá qual for o jeito, mas que os pais procurem não simplesmente barrar aquilo, mas se interessar por aquilo e ver o que aquele jeito traduz. O que o adolescente está querendo dizer com aquilo? Eu peguei o jeito como essa coisa da maneira de se vestir, da música que ouve, etc. Talvez tenha outras questões mais complicadas, né? Se a criança, se o adolescente está se tornando agressivo, ou se ele não pode participar da vida da família. Quer dizer, existem algumas regras para que uma família possa viver numa casa. As pessoas, para viverem juntas, precisam obedecer a certas regras. Aí sim é preciso ter limites. Agora é importante poder respeitar esse indivíduo que está se formando e que está começando, procurando um jeito próprio de ser. Eu vou lhe fazer uma pergunta, doutora Dena, agora direto. Nesse jeito próprio de ser, os adolescentes gostam de dirigir mesmo não tendo habilitação. A sua recomendação direta para os pais é ceder e deixar que eles dirijam sem habilitação ou manterem-se firmes e falar, quando você estiver habilitado, você vai poder dirigir. Qual a sua orientação? Eu acho que é fundamental que os pais se mantenham absolutamente firmes e não autorizem qualquer transgressão da lei, né? Eu acho que se a gente passa a ideia de que dá para dar um jeitinho em tudo, depois nós vamos ter sérios problemas quando o adolescente estiver consumindo drogas, quando o adolescente estiver tendo condutas delinquentes, condutas transgressivas de uma maneira geral. Quer dizer, a gente deixa... E aí eu acho que é mais amplo ainda. Isso é uma coisa grave, mas desde do farol vermelho, do pai que atravessa o farol vermelho, quer dizer, é preciso que a gente possa dar um modelo e dizer que a gente respeita as leis que são feitas para que a gente possa viver em sociedade. Olha, eu estou totalmente de acordo. Acho que a doutora Adriana colocou é fundamental. O exemplo vem de casa e os pais devem ser os primeiros a respeitar qualquer tipo de pacto social. Uhum. Porque uma vez que isso está vale uma hora e de repente não vale mais, isso só atrapalha a vida do adolescente. E nós temos agora mais perguntas da população. Eu devo colocar responsabilidades no meu filho adolescente para garantir um adulto mais maduro? A pergunta se eu devo colocar a responsabilidade no filho adolescente para garantir um adulto mais maduro. Eu diria que maturidade não são os pais que dão ou tiram. Maturidade é uma conquista individual e intransferível. Ela terá a ver com os modelos com os quais o adolescente veio se desenvolvendo. E eu repito, desde a concepção até a etapa que ele encontra. São os pais, são os professores, são os líderes da época dos adolescentes, líderes históricos, enfim. Mas é o adolescente que vai se dirigindo de uma maneira consciente e autorreguladora, autoestimulante no sentido de uma maturidade. Não é pai e mãe que dão ou tiram, é uma conquista individual que deve vir de dentro, né? E ela terá como consequência o indivíduo tornar-se adulto,
autorresponsável, autodirigido, autoestimulado, né? Um adulto capaz de dizer sim com liberdade interna para algumas situações, capaz de dizer não para outras situações, capaz de dizer estou em dúvida, vou pensar um pouco mais. Ficar em dúvida é um aspecto importante da condição humana, né? Nós temos dúvidas, muitas dúvidas o tempo todo. Então é importante que o adolescente vá exercitando essa maturidade, não é? Desde sempre, né? Quando os pais já respeitam a criança nas suas características próprias, já vão permitindo que ele vá assumindo algumas responsabilidades, né? Tipo de roupa, o que vestir, que direção artística, que direção de atividades físicas. Na adolescência, isso pode continuar com muito respeito de ambas as partes. E eu queria também acentuar que o que fica mais para esse adolescente é o pai e a mãe funcionando como adultos maduros, responsáveis, que obedecem às regras na sociedade em que se vive. Enfim, isto é o que conta muito mais do que palavras, do que regras que seriam diferentes para o filho, do que a dos próprios pais, etc. Perfeitamente. Um outro assunto que sempre é problema na adolescência é a atividade sexual. E o que será que as pessoas querem saber a respeito do sexo na adolescência? Como os pais devem reagir hoje sobre a educação sexual dos seus filhos, quando para nós essa liberdade era um tabu? Olha, eu acho que primeiro é preciso dizer que não existem regras de como tratar de atividade sexual com os filhos, né? Tem uma piada que eu costumo dizer para os pais das crianças que eu recebo no meu consultório, que diz assim, que o menino pergunta para a mãe, da onde eu vim? E a mãe, então, pega todos os livros, porque ela estava esperando ansiosamente essa pergunta, para responder. Então, ela começa da sementinha, toda a história, para explicar para aquela criança a questão da origem dos bebês. E ele diz, não, sabe o que que é? O meu coleguinha veio de Araraquara e eu queria saber de onde eu vim. Né? Então, eu acho que é preciso a gente estar sempre atento em o que que é a questão para a gente não ultrapassar as coisas. Claro que isso cabe mais quando a gente fala de criança, mas eu acho que a mesma regra vale para os adolescentes também. Quer dizer, da gente poder escutar o que que está aparecendo. Porque às vezes os pais veem, bom, os adolescentes estão todos transando, então meu filho também deve estar, e aí vai bombardear aquele adolescente que ainda não está com essas questões de perguntas e etc., de informações que ele não está pronto e não está curioso ainda para receber, e talvez também não esteja interessado em discutir com os pais. Mas tem uma questão aqui importante que é o tabu dos próprios pais, né? E aí eu acho que os pais devem criar formas para que os filhos sejam informados, mas que eles devem sempre respeitar os próprios limites, né? Seja chamando uma pessoa mais jovem, que eles acham que é possível, que eles confiem que pode conversar com aquela pessoa, levando aquele adolescente ao médico. Mas eu acho que sempre que o adolescente sentir que os pais estão fazendo algo que eles não podem fazer internamente, que eles não têm recursos para fazer, aquilo não cola, aquilo não vai ter efeito com aquele adolescente. Então, eu acho que é muito importante que os pais procurem respeitar a si mesmos. Se não dá para falar de determinados assuntos, não dá, paciência, né? Claro que sempre buscando garantir que aquele adolescente tenha acesso à informação, tenha a possibilidade de discutir aquilo. Não é a questão da repressão, mas é a questão de não desrespeitar a si mesmo, porque o fundamental na relação é essa honestidade consigo mesmo, né? Então não adianta tentar fazer uma coisa que não é capaz, né? Isso é muito importante, doutor Adriano, porque muitas vezes os pais querendo ser muito amigos dos filhos acabam extrapolando. É um assunto que nós vamos voltar, ainda nós temos tempo, mas nós temos agora mais perguntas. Por que na adolescência começa-se a usar o álcool, consumir drogas e a fumar?
Como eu já me referi anteriormente, na adolescência, que é essa etapa das experimentações, as drogas, o fumo, o álcool, entram também como uma curiosidade. Na pesquisa que eu fiz, veja, a curiosidade foi o que levou o maior número de indivíduos a usar a droga pela primeira vez. E a questão é se o indivíduo vai se tornar um drogado ou se ele vai entrar e sair. Como eu já disse anteriormente, se o indivíduo tem referenciais, tem pais bem estruturados que funcionam como pai e mãe mesmo e não como amigos, né? Ele vai se identificar, vai se refletir nesses modelos adultos e ele pode entrar por curiosidade e sair, ao perceber que isso não é uma saída, que não vai levar a lugar nenhum, percebe que é uma atitude destrutiva. Então, a curiosidade é o que leva e é a saúde do indivíduo, bom desenvolvimento sadio, que vai fazer com que ele saia muito rápido também. A maioria, felizmente, acontece assim. Outro problema muito importante na adolescência é o limite entre proteger e sufocar os filhos. Qual é esse limite? A resposta é no próximo bloco. Fiquem conosco. No programa Saúde, Mitos e Verdades, o tema hoje é adolescência normal. Neste bloco, nós vamos ouvir o que as pessoas querem saber a respeito deste assunto. Qual seria o limite entre proteger e sufocar um adolescente, sendo que vivemos num mundo tão violento? O limite entre proteger e sufocar um adolescente vai ter a ver com os pais, com o tipo de vínculo que já foi se estabelecendo ao longo da existência desse filho. Se os pais estão habituados a ser verdadeiros, a ser autênticos, eles vão perceber, através do desejo dos filhos, porque são os filhos, veja, eu dizia que cada um de nós é que conquista a sua maturidade, a sua liberdade, a sua independência, né? Então eles vão perceber, através dos pedidos dos filhos, dos desejos, que já é hora de ir soltando aos poucos. Veja, no começo o bebê fica muito no colo. Na infância é importante que a gente já vá abrindo esses braços, acompanhando para depois entregá-lo na maturidade, o indivíduo responsável pelos seus atos, pelas suas obras, pelos seus pensamentos, né? Então, os pais verdadeiros, os pais reais, eles vão perceber qual é o limite. Vão saber dizer sim para alguns pedidos do filho, com tranquilidade, e vão saber dizer não para outros, também com tranquilidade, sem sentimento de culpa. E o adolescente, se ele tem nos pais aqueles indivíduos em que ele confia mais do que nos outros, né, ele vai perceber que esses pais estão dizendo sim para o seu bem, estão dizendo não também para o seu bem, né, para protegê-lo, para educá-lo, para acompanhá-lo, né, até ele poder caminhar sozinho, tendo adquirido essa liberdade, essa maturidade de fazer as suas opções pela vida, as suas escolhas, né? E na adolescência é que ele vai se exercitando. Mas não só, viu? Na infância a criança já, aliás, já intraútero, viu, Palma? A criança manifesta movimentos espontâneos, briga, se é caso de gêmeos e que eles provavelmente não estão muito bem com o outro. Já é uma certa independência desde a vida intrauterina. Eu queria pegar o seu gancho, eu conheço as suas posições de vanguarda e até polêmicas a respeito deste assunto, da concepção, do momento da concepção, uhum, se refletiria na vida adulta. E devo até dizer que eu pessoalmente não concordo com a senhora, mas de qualquer maneira, como é que ficaria o indivíduo que é concebido hoje no laboratório, uma concepção artificial? O momento da concepção foi com data e hora marcada. O que, que isso a senhora poderia inferir disso para o futuro? Eu não atendi nenhum paciente ainda que tenha sido concebido in vitro, que tenha ficado numa barriga de aluguel, ainda não tenho essa experiência. E é uma questão que eu também me faço, aí nós estamos iguais, também não sei como é que fica, né? Porque se eu estiver certa, aliás, eu estou me inspirando nas observações que têm sido feitas, principalmente pela doutora Alessandra Piontelli, né, que tem acompanhado bebês intraútero, e o que ela nos mostra
né? Eu também já vi alguns vídeos, uma certa personalidade muito desenvolvida, traços, né, de comportamento que ela depois observa após o nascimento. E não mudam muito, não. Indivíduos já mais calmos, outros já mais briguentos, principalmente os gêmeos, né? Ora se dão muito bem, isso se mantém, ora já brigam com socos, com chutes verdadeiros, ninguém tem dúvida que ele é um chute, e isso se mantém depois pela infância afora, né? E quando a gente estuda esses gêmeos adultos, né, percebe também esses comportamentos, né? Alguns se dão muito bem, outros não. Provavelmente isso já começou lá atrás. Então, é uma polêmica muito fecunda. Ou seja, as teorias precisam ser complementadas com esses novos conhecimentos. Né? Mas estamos... É um campo aberto e todos nós estamos querendo saber o que vem pela frente. Eu gostaria agora de convidar novamente o professor Maurício Nobre e perguntar para ele, professor, se o senhor fosse reescrever o seu livro, mudaria alguma coisa na adolescência normal? Se eu tivesse que reescrever, aliás, vou reescrever aquele livro conhecido entre muitos alunos de psicologia, etc., no país e no exterior, eu teria que colocar-me dentro do que se denomina atualmente o pós-modernismo, que é uma época que nós estamos vivendo todos, onde o adolescente manifesta esse imediatismo em forma muito acentuada, essa falta aparente de valores. Os valores são eu, e primeiro eu, e depois eu, e terceiro eu também. E eu vou fazer o que eu bem entendo. Ou seja, há também uma precocidade nas relações sexuais que leva a ter adolescentes, jovens adolescentes, sexo feminino, grávidas, precocemente, com todas as consequências que isso pode ter. Isso é um fenômeno atual. A procura da satisfação imediata, a nível de prazer, a droga, por exemplo, sem medir as consequências disso, entraria hoje na síndrome da adolescência normal, já descrita por mim, onde eu não coloco o uso da droga como um fenômeno aparentemente normal. Apesar de que eu reconheço que, logicamente, aí sim, o adolescente necessita alguma ajuda profissional para superar essa fase de contestação que é muito autodestrutiva. O adolescente atual procura sua autodestruição. Nós vemos isso nos esportes cada vez mais e mais violentos, com mais e mais risco, esportes de risco, como se denomina. E se faz propaganda até desses esportes. Hoje, nós assistimos que matar uma pessoa não é uma coisa tão significativa nem tão importante. Forma parte da esta nova situação que o adolescente está vivendo e que a sociedade tem que conviver com o adolescente. É muito importante poder pensar e repensar que o conceito de democracia começa no lar, que é uma coisa que eu também apontei muitas vezes, e que não é possível impor, aspas, democracia por decreto. Os pais dizem, tem que ser assim, tem que ser assado, e você tem que obedecer. Isso não é democracia, logicamente. E o adolescente sente isso muito profundamente. E aí começa uma rebeldia aparentemente sem causa. Tem causa, claro que tem. Ou seja, temos que rever nossos valores sociais, nossos valores políticos, nossos valores econômicos e, logicamente, nossos valores psicológicos. Olha, eu acho que o professor Nobel toca aí num ponto fundamental, que é a gente cobra algumas condutas dos adolescentes, uma responsabilidade, e a gente vê muito pouco o que a gente vai oferecendo, não só para desde que a criança é muito pequena, seja do ponto de vista do consumo, né? Quer dizer, do que se passa aí na mídia, de que basta você comprar determinada coisa que aquilo vai te fazer feliz, pelo menos até o seu próximo desejo, né? Até a questão da sexualidade que está sendo passada bastante precocemente nos programas. Então, acho que todo mundo tem discutido isso, todas essas apresentadoras de programas infantis e etc. Quer dizer, e eu acho que os pais não podem colocar as crianças numa redoma de vidro, mas vão ter que encontrar um modo de
expô-las a isso tudo com muito cuidado, ou seja, podendo discutir, podendo ajudá-los a compreender, seja uma propaganda, seja um desses programas onde a questão da sexualidade é explícita, né? Quer dizer, que os pais possam estar presentes na vida dos filhos para poder ir discutindo isso, dizendo, bom, será que é assim? Será que se você tomar isso, esse refrigerante, você vai mesmo ser mais feliz ou ser mais querido, ser mais amado pelos seus amigos? Será que se você tiver esse tênis, você vai ser mais aceito ou não? Né? E eu acho que, como o professor Nobel falou, isso está diretamente ligado à questão das drogas, à questão... do início precoce da vida sexual. Agora, de novo, a gente volta na questão dos modelos, né? Se o lazer... Eu queria um gancho nisso aí. É o seguinte, o adolescente, ele é muito envolvido pelo seu grupo social, chama a pressão do seu grupo, da galera. Ele age muito em função daquele grupo, e isso, temos que admitir que isso é normal, claro. Mas também há um ponto em que os pais têm que dar um limite para isso, porque às vezes a convivência, a influência da mídia e da galera acaba sendo uma coisa perniciosa. E como é que o pai deve abordar, ou a mãe, os pais se posicionam nessa situação, que não é raro. Eu acho que tem a questão dos limites, quer dizer, você não vai poder ter tudo que é anunciado como fórmula da felicidade, e tem a questão de poder discutir, inclusive. Olha o que se chega a fazer para se vender alguma coisa, né? Quer dizer, de poder, eu acho que os adolescentes, por exemplo, são perfeitamente capazes de compreender o que move a nossa sociedade. E o lazer, se o lazer da família é ir ao shopping, aí vai ficar difícil depois discutir, né? Quer dizer, então tem que ver essa questão dos modelos sempre. Isso está muito bem colocado. Se o lazer da família é fazer compra, depois não pode reclamar que o filho é consumista. E no próximo bloco nós vamos discutir um assunto muito interessante. O famoso pai amigo ou mãe amigo. Isto é fato ou é ficção? Mito ou verdade? Nós vamos estar respondendo no próximo bloco. Fiquem conosco. No programa Saúde, Mitos e Verdades, o tema hoje é adolescência normal. Nesse bloco nós vamos contar novamente com a presença do professor Maurício Nobel, falando a respeito do pai amigo. Me dirijo a você, senhor pai, senhora mãe, de filhos adolescentes. Todos nós sabemos o difícil que é exercer essa função nessa faixa etária. Só que temos que, me permita sugerir, escutem e escutem bem e atentamente o que seu filho ou filha adolescente tem para lhe dizer. Crie um clima de confiança, não de repressão nem de temor. Favoreça as manifestações artísticas ou culturais que seu filho ou filha tem para se manifestar também. Favoreça isso, tolere isso. Estimule todas as atividades que são positivas, e ainda aquelas com as quais você não concorda. Seu filho, sua filha não tem que ser os gênios da matemática ou da medicina ou essas coisas quando estão com seus 15, 16, 18 anos de idade. Tem que poder se manifestar abertamente, com liberdade, sentindo que tem liberdade e sentindo que pode confiar nos pais. Confiar nos pais. Ou seja, isso de que os pais às vezes falam comigo, eu sou muito amigo de meu filho ou minha filha, eu falo, não é necessário. Pelo amor de Deus, não seja amigo, seja pai, seja mãe. Amigos, seu filho, sua filha vai conseguir. Você é pai e mãe, tem uma função muito específica dentro do contexto familiar. Não se pode substituir. Amigos podem ser substituídos. Pai e mãe, não. Então, escutar atentamente, compartilhar experiências, quando é possível, sem impor os seus critérios, que muitas vezes, como acontece hoje, estão realmente ultrapassados. Podemos ter e devemos ter a humildade de aceitar que muitas de nossas ideias e nossas condutas já estão ultrapassadas.
Muito bem colocado pelo professor Nobel a questão dos pais que não são amigos. Os vínculos pais-filhos, filhos-pais são vínculos eternos, são vínculos de sangue, diferente de todos os outros. Né? Amigos a gente escolhe, pai e mãe a gente não escolhe, né? Mas amigos, terapeuta, namorados, futuro esposo ou esposa, é importante que seja um indivíduo que escolha a partir de dentro de si mesmo, né? Com liberdade interna, que eu repito, é uma conquista individual e intransferível. Né? E o ser humano ele não segue regras matemáticas, né? Às vezes pais não tão bons, não tão ideais para aquele adolescente, podem produzir indivíduos maduros com muita segurança, com muita maturidade. E ao contrário, às vezes pais aparentemente perfeitos, e aí surge um filho, até para procurar a sua identidade, se desvia totalmente e às vezes não retorna ao desenvolvimento normal. É chamada ovelha negra da família? Qualquer família pode ocorrer isso, em qualquer família. E é aí que eu penso que um dos aspectos que pode ter a ver é aquele com o qual o senhor não concorda, né? Que é o momento em que esse filho surge na vida daqueles pais. Os pais podem estar com a sua mente tão pré-ocupada com tantas outras coisas que não tem espaço mental para aquele filho. Foi isso que eu chamei de órfãos psíquicos. Então faz sentido. Mas voltando, então o bom pai, a boa mãe, aquele pai e mãe humano, verdadeiro, real, presente, é o que vai exercitando na vida do filho uma maternagem e uma paternagem suficientes e necessárias, até que ele fique com essas experiências e as introjete depois em sua mente. Né? E aí ele possa vir a tornar-se seu pai e sua mãe. Mas o importante é que não é matemático. Né? O indivíduo pode ter um princípio muito difícil na sua infância, na sua vida intrauterina. Aliás, os heróis, a narrativa dos heróis começa assim, né? Gestações, partos difíceis. No entanto, o indivíduo tem um desenvolvimento que vai longe. Né? Às vezes, ou seja, muito ele foi mais um batalhador pela vida já intrauterino. Isso. E já, ele já chegou vencedor, então. Mais vencedor. Ele só continuou. Mais vencedor do que aqueles que não tiveram esses obstáculos antes. Né? Há indivíduos que são muito fortes mesmo. As circunstâncias são todas adversas. E apesar de todas as dificuldades, eles se superam e vão adiante. Eu gostaria, permita, eu queria só pedir a sua opinião, doutora Adriana, a respeito da questão. A doutora Maria José colocou muito bem a questão da afetividade entre os pais, mas o doutor Nobel também disse, claro, que os pais têm um papel mais definido. O que é isso exatamente? Eu acho que o papel fundamental, o que sustenta todo o papel dos pais é sempre a afetividade ou o amor, né? É o amor que eles são capazes de sentir por aquele filho. Agora, eles têm o papel de poder colocar limites, eles têm o papel, de, ao mesmo tempo, de poder valorizar aquilo que aquele filho está buscando ser. Então, valorizar os interesses daqueles filhos, as músicas que eles gostam de ouvir, ou pelo menos poder permitir isso. E eu acho que os pais podem ter até felizes surpresas se derem ao trabalho de escutar o que esses adolescentes têm para dizer. Né? Então, eu acho que tem o papel do limite, tem o papel de escutar, de estar muito atento a esses adolescentes, é de fato uma fase perigosa. Mas não tem regras, né? não tem um manual que a gente possa seguir para gerar um adulto saudável. Às vezes faz muita falta, realmente, um manual de instruções, mas o outro lado também é muito bom, o fato de não haver este manual é que faz da convivência do ser humano essa coisa tão maravilhosa que nós podemos conviver e desfrutar. Por favor. Eu queria complementar que uma das funções dos pais é ser intérpretes, né? Interpretar o mundo para o filho. Mas, curiosamente, nós estamos vivendo numa época em que os pais podem e devem aprender muito com seus filhos adolescentes. Por exemplo, na questão da informática, né? No manejo de máquinas, os filhos estão muito adiante dos pais, porque eles já nasceram nessa época, nessa etapa, já se familiarizaram desde o início. E volta e meia eles podem nos ensinar a respeito dessas coisas. Mas isso, doutor, me parece uma coisa que é perene, porque o mundo está vivendo em transformação desde que o mundo é mundo. Então, por exemplo, meus pais, na época deles, poucos tinham, ou não havia automóveis, talvez.
E nós já nascemos dentro dos automóveis e nós não tínhamos computadores, os filhos já nascem com o computador em casa. Então, me parece que essa dinâmica é uma coisa da história da humanidade, não me parece assim? Claro, e que torna a aventura humana fascinante, sempre surpreendente, valendo a pena vivê-la, né? O importante é estar vivo. É passar pelas várias etapas, é sair da adolescência, entrar na maturidade, continuar até lá, aos cento e poucos anos que hoje já é possível viver, com saúde, com a mente funcionando de maneira adequada e sadia. Doutora Adriana, com relação aos esportes radicais, que é outro assunto abordado pelo professor Nobre, me parece bastante pertinente. Isso, de fato, nós assistimos. A quantidade de esportes radicais, inclusive com turismos especializados no setor, isso se propaga a cada dia. Isso tem a ver com a adolescência normal ou é o período que nós estamos vivendo? Olha, eu acho que são as duas coisas combinadas. Sim, o adolescente vai estar sempre em busca de ultrapassar marcas, provar para si mesmo que pode mais. Aliado a isso, ele tem uma onipotência muito grande, natural dessa fase, de que nada pode acontecer a ele, e, portanto, tem muito pouco medo. E, aliado a isso, está se oferecendo esses esportes radicais, né? A ideia dos esportes, de uma maneira geral, eu acho que é alguma coisa muito importante para a adolescência, que devia ser estimulada cada vez mais pelo poder público, pelas escolas. É uma questão bem importante para o desenvolvimento. Sem dúvida. A doutora Adriana colocou um ponto fundamental e nós gostaríamos aqui de deixar público que temos uma profunda admiração e respeito por todos os programas que visam tirar pessoas, principalmente os menores, da rua, através do esporte. Gostaríamos agora de agradecer a presença de todos os nossos convidados e lembrar a todos que queiram participar com comentários e sugestões que o nosso fax é 0, o número da operadora, 19-289-3624, nosso correio eletrônico mitosverdades@cco.unicamp.br. E se você acha que navegar é preciso, nosso site é www.unicamp.br/cco/saude.htm. E na próxima semana nós estaremos de volta com mais um tema do seu interesse. Obrigadíssimo.